You have no shoes. Já quer colocar o sapato. Oi, Gabriela. Já tá colocando o sapatinho, mãe. No shoes. Lindinho, mãe. Roxinho. Who are these shoes from, Bruna? Bruna. Thank you. Ai, que lindo, mamãe. Apertado. Apertado. Yay, Gabriela. Ela já ficou apertada. Tá apertado. Não, esse número é certo pra ela. Mas tá pequeno. O que tá pequeno que, pai? É o número dela. Gabriela loves the shoes. Ó, ó. Ué. É que o Kiko não foi errado. Lógico que não, é que ela que se colocou. É que só colocou, tá vendo? Ei, Gabriela! Ai, que lindo, mamãe! Ei, Gabriela! Say thank you, Bruna! Obrigado, Bruna! Quer ver tudo, ó.